Duas visualizações. Quem é o corte capital primeiro de todo mundo, velho? Sinais de treta. Jornal de treta, mas é. Então, seu filho da puta, o Yugi não trapaceia, cara. É, Que corte. merda de canal é esse? É um canal de Yu-Gi-Oh, pelo que eu tô entendendo aqui. Treta de Yu-Gi-Oh! Vai tomar no cu. Cara, pra mim era meio que um consenso que o Yugi trapaceava, né? Mas aparentemente. Vamos ver aqui agora real. Tem apenas clickbait, usando o vídeo do Renan como motivo para fazer esse vídeo. Ah, Por que que espertinho, né? o Igor tá passando? Ele usa carta que tá no jogo, pô. Ele usa a regra do jogo, pô. Eu preciso acompanhar o trabalho do Ele muda Renan. mudam as regras do nada, né, Pô, pra ele. Renan Sparrow é putaria. O O Tira Leandro. Tirandro. Tirandro, mano. Ah, vai tomando. Caraca. Porque o Aí o Igor Tiff. do anime tem Ah, não, metafísica, parece. né? Mano, parece mentira isso aí. Olha esses nomes, velho. Aí o Tiff usou essa porra, o Aizen bate palma pra quem cancela ele, tá ligado? É na Sparrow. Caralho. Ah, não, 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 sai, sai, Ah, sai. é aquele cara, é aquele cara. Que isso, mano? Que vídeo é Alguém pagou isso? Não, Não, cara. não. Que porra é essa? É daquele cara Pai do do Caio. homem, mano. Pai do homem, cara. Aquele Pai do cara. Igor. Sim, eu tô ligado. Eu lembro dessa porra de ele falando que. Ah, o Mushoku Tensei, sei lá. Kaifuku. Cara, que. Uma conquista. Cara, você lembra? É a intro dele, pô. É a opening dele. Porra, que foda. Amei. Criativo, na real. Resposta ao react do Caralho, Yugi mano. não ultrapassei. Meu anime, né? Abertura mal longa. Porra, sim. Já passou metade do vídeo, já. Pô, limpar essa parede, hein, o espeto aqui. Caralho. Olá, pessoas. Júnior Brasil na voz aqui. Estamos gravando um vídeo. Gino Brasil. Esse domingo, Tu pega dia. esse vídeo, tá ligado? Tem um título, tá ligado? Tu não consegue imaginar que é de Yu-Gi-Oh! Sim! É um senhorzinho humilde do Nordeste. 23 Tá um maluco, de junho. peraí, irmão. Esse cara é um Vai maluco. sair no dia 24. Ih. É, vai ser Ih, publicado às qual 10 é? da manhã. E a motivação Pai do Giovanni Ulisses, na para moral. esse vídeo veio de um corte que foi publicado às 6 da tarde deste domingo, né, já passando da tarde para a noite, em um canal que eu acompanho. Eu acompanho um youtuber que faz vídeos de um jogo online chamado Yu-Gi-Oh! Duel Links, um joguinho de cartinhas, um joguinho virtual que é mantido pela Konami. E ele fez um react, né, em uma live que ele estava fazendo numa plataforma cujo nome eu não vou citar aqui, embora eu não seja não tenha monetização no meu canal, mas aí eu não quero que o algoritmo do YouTube atrapalhe ainda mais o alcance do meu canal. Duas visualizações. Pô, Cara, duas teu canal tem 140 inscritos. Desculpa, teu canal tem 140 inscritos, cara. Não é um algoritmo, não, cara, porque tu não tem público, porra. Embora já Aí tem 1 milhão atrapalhe de por inscritos outras humilhando um velho questões. humilde. Caralho, tu pode humilhar gente, Meu pau caralho. é nordestino. Quase Pô, humilhar vai ver pobre que nordestino. todos os vídeos dele tem tipo 100 mil views, né? A gente tá falando merda aqui. Aí vamos lá. Porra. Nós Só temos. ataca, só ataca. Tiff, agora o senhorzinho. Pô, tá perdendo a linha, cara. Tá virando o próprio Tiff, cara. Ele tá mentindo, o Yugi trapaceia assim, cara. Uma situação Tá no velho, tá quadro senil ele esse vai cara. responder, não quer dizer que vai tá. No Yu-Gi-Oh! Principalmente no Duel Monster, que a gente tem Rodrigo o Chigano. grito do farol, né? Que depois, só no finalzinho do anime, lá nos últimos episódios, a gente vai descobrir que o nome do farol sem nome é Aten, cujo espírito estava preso no enigma do milênio. Isso não é nada spoiler para quem assistiu esse anime, que é lá de 1999. Spoiler de 1999 é lerdeza. Foda, mano, esse maluco é muito foda, hein? Caralho. Que é isso, cara? Isso não é spoiler pra quem viu o anime. Óbvio que não, né, seu filho da puta? Gente, pra quem assistiu não é spoiler, então eu posso falar, né? Pra quem assistiu. Caralho, cara. É, o pior Acontece é que ele tá que certo, né? Pra quem assistiu não é spoiler. É, a dele não tá. esse protagonista, o faraó, ele tinha uma capacidade de fazer com que fosse sacada a carta ou de monstro ou carta armadilha ou carta mágica
que ele necessitava naquele momento para poder fazer a jogada que levasse ele à vitória na partida. Uma habilidade de manipular o destino que o Kazuki Takahashi, que foi o autor, cara, bota um ponto do mangá, por favor, original. Tá muito lindo, cara. Agora, recentemente, mas é um idoso, depois, vou pegar ainda. O Kazuki Takahashi não deixou claro se o espírito do faraó tinha consciência dessa habilidade que fazia com que a carta que ele precisava para poder ter a jogada vitoriosa, que viesse no, né, fosse sacada, independente do que estava previamente estabelecido no baralho, quando foi embaralhado antes de começar a partida, a gente não, o Takahashi não deixou claro se essa habilidade é consciente da parte do faraó, tem. Né? Mas ele tem essa habilidade. Toda partida que ele participava, ele sempre jogava. Né? Inclusive, é de grande destaque lá na cena final do filme de 2016, quando o espírito do faraó aparece para salvar a pátria, para poder vencer de vez o inimigo maligno. E ele saca justamente a carta de monstro que era necessária para poder resolver toda a situação. Ele nem olha para o baralho, ele simplesmente saca e já sabe que é a carta que ele, sem olhar, que é a que ele precisa. E vem aquele monstro que vocês sabem aí no card game qual que é, quem acompanha o card game do Yu-Gi-Oh! Né? O Mahad. Mas a questão é a seguinte. Qual foi a piada? Isso é o vídeo que eu assisti, que foi publicado às 6 da tarde desse domingo, às 18 horas, lá no corte do Capitão, que inclusive a gente referenciou aí no título do vídeo, essa situação, né, do faraó, o Yuri ser um trapaceiro, não ser um trapaceiro, caralho, que porra é essa? Sacar a carta que ele precisa para poder fazer o ponto que ele deseja. Cara, ninguém patrocina esse vídeo, então se tu quiser sair... Eu quero ver, qual que vai ser a conclusão dele, cara. É porque um texto de vídeo... Ele já falou, né? Pô, que o Yugi não trapaceia, então, é uma habilidade de manipulação de destino. Como que vai demorar tantas? É, tem que ver. Essa é uma habilidade, é um idoso, né, velho? Habilidade de vir a carta que ele precisa, de influir nas probabilidades para que venha a carta, que ele sacar a carta, exatamente a carta que ele precisa para ele vencer a partida. Aquilo ali é uma coisa do roteiro, né, em primeiro lugar. Em segundo lugar, uma pessoa com essa habilidade... É do roteiro, irmão. Como tudo na obra do roteiro. O liberal que se diz liberal conservador. Caralho. Sendo, pô. É o roteiro, pô. Caralho, não é trapaceio, é do roteiro. Vai tomar no cu. Valeu, Lucas Zoreiras, 27, pelo Prime. Tamo juntos, 4 meses. De manipular o... 5, na real. O destino de manipular as probabilidades matemáticas de sacar uma carta, de fazer com que venha, naquele momento, a carta que ele realmente precisa, independente de ter feito um embaralhamento viciado, de delimitar qual a carta que vai vir da próxima vez. Essa é uma habilidade que a gente só pode considerar como trapaça caso houvesse uma regra dizendo que você não poderia utilizar, né, essa é uma habilidade específica que apenas você tem. Né? Digamos que se você tivesse... Caralho, que porra é essa? O cara quer passar muito pano pro Yugi, nunca vi igual... Se acontecesse na vida real, um jogo de qualquer jogo de carteado, que uma pessoa que tivesse a habilidade de mexer nas probabilidades matemáticas, não estou falando de truque de embaralhamento, não estou falando de você embaralhar de um baralho, seja o baralho de um jogo tipo Yu-Gi-Oh! Ou aquele baralho tradicional de 52 cartas que a gente utiliza em diversos carteados que vem de tempos imemoriais aí do passado. A habilidade de que você, se tivesse uma pessoa que tivesse a habilidade de em cima de um baralho já embaralhado, que não fosse manipulado dessa forma, né? Mexer nas probabilidades, mexer na ordem de que as cartas estão colocadas ali sem manipulação, essa habilidade não seria trapaça. Seria trapaça o quê? Se fosse uma habilidade, né, mediante um carteador ou alguém pegasse no baralho e mexesse, né, embaralhando com uma certa... De uma que volta tal, é essa pra falar que o cara não é... É, cara. Não, habilidade, porque o cara não toca. Eu acreditava que esse vídeo não tem como você entender que é Yu-Gi-Oh, tá ligado? Tipo, ele tá falando tão, assim, bem, sabe? Argumentando tão bem, assim, que parece que é, tipo, uma coisa muito mais séria que Yu-Gi-Oh, sabe? Na moral, parece que o Yu-Gi-Oh é o quê? Campeonato mundial, né? De cartinha. É um jogo de carta. De truco. Mas o Yu-Gi, pô, roubou do poker que valia 1 bilhão, tá ligado? E aí ele tá discutindo essa porra aí. Faliu um país. O cara, o presidente apostou um país e o cara atrapalhou, ele tá argumentando. Em qual a ordem das cartas que seriam sacadas para que sacasse a carta que ele deseja. Uma habilidade de influir nessa ordem de cartas que
não dependa da manipulação do baralho que você influencia, digamos, com a força da mente, com poderes astrais ou com poderes mágicos. Não estou falando de prestidigitação, não. Estou falando de poderes mágicos, daqueles poderes mágicos de fantasia. Isso não seria trapaça. E esse é um ótimo motivo para a gente dizer que o faraó Aten, Yugi, ele não é um trapaceiro. Porque ele utiliza uma habilidade inata dele. Né, que a gente pode, inclusive, para quem joga Yu-Gi-Oh! Duel Links, que é o jogo... que é principalmente jogado pelo Renan Espero no canal principal dele, que eu acompanho. E também acompanha aí o Xirra Leandro. Também vou citar ele. Você não me escapa aí, o Xirra Leandro. Achei que ia ficar de fora, hein? Achei que ia ficar de fora. A habilidade do faraó Aten não é trapaça, porque é uma habilidade que ele não manipula a carta no sentido de manipular a ordem das cartas que vão ser sacadas. Ele não faz essa manipulação. Né? Tipo uma manipulação de um mágico que ele tem tanta habilidade ao embaralhar uma carta que ele consegue determinar qual a ordem das cartas que vão ser embaralhadas. Ele tem que estar argumentando que não é trapaça porque usa magia, pô. Mas magia não existe, pô. Sim, não usa magia, velho. Cara, depois desse vídeo, mano, abre o canal dele, tem dois vídeos bizarros. Onde suástica. Ah, ainda que a gente tá, velho. Que isso, cara? É. Que vai ficar igual, será? Acho que vai. Tem pessoas que têm essa habilidade. Isso seria trapaça. Tem pessoas? Que pessoas, cara? A habilidade do Yugi não é trapaça porque ela utiliza de meios... Nomes, né? Macumba pra trapacear pode, é isso. Faz os meios fora do que quebram as regras da física e não tem nenhuma regra estabelecida antes de começar o duelo que diga que não pode fazer essa manipulação mágica, essa manipulação usando poderes desconhecidos, mágicos, sobrenaturais, transcendentais. Pô, porque eles não sabem que existe, né, magia, pô. Eles vão levar em conta que existe magia, pô. Não pode usar magia. Criar uma regra de um jogo e ter que considerar a porra de magia, cara, que não existe, tá ligado? Caralho. Tá na regra do xadrez, né? Você não pode invocar uma nova peça. Nada. Sim, sim. É porque a gente precisa colocar mais uma questão, né? A gente tem ali a gente tá falando de uma situação que está dentro de um roteiro, de uma obra de ficção, né? Mas a gente pode trazer isso para a nossa realidade. Eu citei, por exemplo, né, os jogos de cartas que utilizam o baralho tradicional. Um desses jogos se chama poker, né? Quero utilizar o exemplo do poker. Porque é um tipo de jogo que depende muito mais da sua habilidade de convencer outras pessoas, de fazer as outras pessoas pensarem que você está com uma mão vitoriosa, do que necessariamente você ter uma sorte matemática. O jogo de poker é muito mais psicológico do que de probabilidades, porque você, para ter a vitória no poker, depende muito mais de você ter a capacidade de blefar, ou seja, de fazer com que o adversário ache que você está com o jogo vitorioso nas mãos. O objetivo maior do poker é você fazer o adversário pensar que... Esse filho da puta fala 5 vezes a mesma coisa. Ah! Tá preso no loop esse porra, cara. O objetivo do poker é fazer... O poker é um jogo mental. Não é só sobre matemática. Então quer dizer que o poker é um jogo mental. Não é só sobre matemática. Porque a matemática é probabilística. E o poker é muito mais sobre você convencer outras pessoas. Certo? Diferente, sim, do que é você... ter uma probabilidade. Então, caralho, irmão. Que você está com o jogo ganho na sua mão, o jogo que vai vencer a partida. Esse é o grande objetivo do poker. Não necessariamente você tirar a quadra de ases ou tirar o full house. Não, se o cara no poker, se ele pudesse escolher a carta que ele quer tirar, seria trapaça, né? Não se fosse magia. Se na sorte, de acordo com as cartas que forem sacadas, se nem o carteador e nem qualquer pessoa que manipule o baralho não mexa na ordem das cartas, além do que for a probabilidade matemática, se não houver essa manipulação voluntária da ordem que as cartas serão sacadas, então, se você tiver a sorte de vir uma jogada vitoriosa nas suas mãos, uma mão vitoriosa, ótimo. Se não tiver, a maioria das partidas que se vencem no poker se vencem em cima do blefe. E o blefe é uma parte do jogo, tanto é que... Tira essa do cu, né? Faltou argumentar que é magia, né? Porque se uma partida... Blefe é magia, cara. Tu não sabe, né? Se blefe é magia. Que seja um jogo apenas de probabilidade matemática, você tem que proibir o blefe. Só que proibir o blefe no poker é o mesmo que proibir que o jogador de linha no futebol chute a bola. Se o objetivo, se a natureza do jogo faz com que você use o pé para conduzir a bola. Não. Posso cruzar a cabeça. O Ronaldinho usava o ombro, né? Para conduzir a bola. E aí? Pô, que esse cara... Futebol é tão fundamental para o futebol quanto o blefe é para o poker. Capacidade de iludir o adversário, de fazer o adversário pensar que é sua... Tá aí, onde se implica no Yugi trapaceando com a porra da magia, cara? Está na sua mão.
E essa é uma habilidade que não é trapaça, porque além de ser permitido pelas regras do jogo, a própria forma como o jogo foi inventado e é jogado, ele é jogado em cima da capacidade de você iludir o adversário. Ah, é verdade, porque de fato o jogo de Yu-Gi-Oh! Foi inventado em cima de magia, né? A gente sabe isso. É um bicho de Portanto, verdade, né? minha opinião, né? Isso faz sentido. Com base nesses argumentos que eu desfilei nesse vídeo, Os faraós, né, que fizeram. eu espero que não tenha sido considerado chato para vocês e para mim foi interessante colocar desfilar essa minha série de argumentos. Na minha opinião, o Desfilar, irmão. Não foi cara uma tá falando muito aula. sério, tá falando muito sério, né? Não foi uma aula. Foi um desfile. A vida desse vídeo, né? O faraó até aí não faz nenhuma trapaça. Caralho, mas você não conectou o ponto da poker, mano. Só mandou esse papo aí. Obrigado por assistir. Que isso, cara? Caralho. Red Pill e arte, cara. Chique, chique, né? Porra. Chique, chique, Caralho. Bahia, tá foda. Tu vê um feat 15 minutos de uma piroca desse, mano. Pô, achei foda.